estão ligadas às nossas vidas. Você pega o Espírito. O Espírito é esse. É mesmo. Diga, eu bebo do Espírito. Da palavra profética. Para 2011, semeou naquela terra. E naquele mesmo ano, colheu 100 vezes mais. Porque o Senhor o abençoou. Amém? Por gentileza, sente-se. E por favor, pegue a sua Bíblia. E vamos abrir em 1 Reis, capítulo 19. E ler do 19 até o 21. Primeiro Reis, capítulo 19, versículo 19. Dezenove a 21. Ok, amém? Ok. Então Elias saiu de lá e encontrou Eliseu, filho de Safate. Ele estava arando com 12 parelhas de bois e estava conduzindo a 12ª parelha. Elias o alcançou e lançou sua capa sobre ele. Eliseu deixou os bois e correu atrás de Elias. Deixe-me dar um beijo de despedida em meu pai e minha mãe, disse, e então irei contigo. Vá e volte, respondeu Elias. Lembre-se do que lhe fiz. E Eliseu voltou, apanhou a sua parelha de bois e os matou. Queimou o equipamento de arar para cozinhar a carne, e a deu ao povo, e eles comeram. Depois partiu com Elias, tornando-se o seu auxiliar. Vem aqui, você mantenha, segura aqui aberto, mas deixa eu abrir aqui em Hebreus 11, 15. Repete comigo, por favor. Se estivessem pensando naquela de onde saíram, teriam oportunidade de voltar. Ok, ok. Paramos aqui então. Elias passou e lançou a capa sobre Eliseu. Eu recebo isso, entendo como ele lançou espírito sobre ele. Imediatamente, você vê que ele lançou espírito. Porque imediatamente o Eliseu correu atrás dele e disse: deixa eu ir me despedir dos meus pais, beijá-los e me despedir. Ele falou: vai e volta. Não esqueça do que lhe fiz. Eu lancei o espírito sobre você. Ele usou essa expressão. Mas você não vê Elias dizer: venha comigo. Você vê lançando a capa. Havia uma unção em Elias. E ele lançou sobre Eliseu. E imediatamente, instantaneamente, ele possuiu aquilo na vida dele. O que pessoas levam anos e você entende que a gente vai entendendo ao longo da vida com Deus, com experiências N com pessoas, que na verdade é, se uma pessoa não estiver disposta de verdade a se lançar em Deus, ela passa uma vida inteira sem
grandes mudanças ou até nenhuma. Nenhuma. Se a cabeça de uma pessoa não mudar, isso é o carro-chefe. A pessoa pode ser, dizer, etc., fisicamente ela tem até uma força para fazer isso, aquilo. Mas se ela não tem na mente, se ela não coloca força realmente para poder mudar a forma dela pensar, ela nunca vai conseguir mudar as atitudes dela. Isso não tem como. Eu lamento o cristianismo sem inteligência. Porque um cristianismo sem inteligência são pessoas frustradas, decepcionadas, abandonando a fé, revoltadas com a fé. E isso é o que a gente mais se depara. Gente muito sem esperança já, porque houve, às vezes, muitas vezes, Deus vai te dar vitória, Deus vai te dar vitória. Mas nós sabemos que se nós não cooperarmos com Deus, a promessa está aí. Você há de lembrar, por favor, que quando Deus trabalhou tão forte para tirar o povo do Egito, em nenhum momento ele planejou a morte deles ou a derrota deles. Mas o que que aconteceu com aquele povo? Eles saíram da escravidão e permaneceram mentalmente escravos. E essa escravidão mental, essa mente desértica, fez com que eles não absorvessem o espírito da liberdade. E apesar de ter uma promessa incrível sobre eles, para muitos, muitos não viveram, não chegaram lá. E não porque Deus não tinha determinado, planejado e trabalhado para aquilo, porque a mente não contribuiu. Então, se você não muda a sua forma de pensar, se você não absorve, se você não deixa entrar a mudança necessária, você passa uma vida padecendo. Porque você vai viver muito mal, porque você vai fazer escolhas erradas, você vai tomar a direção errada, e aí a promessa de vitória está ali. Mas você não coopera. E aí você acaba não vivendo. Não porque Deus não queira. Pelo contrário. Então está aqui. Então, você vê na Bíblia pessoas que agiram de uma forma que mostra muita inteligência, muita coragem, porque às vezes eu vejo pessoas falarem de coragem. Coragem é só aquilo, quando um outro tem coragem, diz que tem, ele trata de coragem, quando se arma para bater em alguém, levanta a mão para bater. Então, aquele é valente, aquele é corajoso. E, na verdade, a pessoa que tem inteligência, aquele que age com raciocínio, é aquele que tem domínio. Porque a verdadeira inteligência não está no desequilíbrio, mas sim no equilíbrio. Quando você consegue se equilibrar, quando você é levado a um limite, então você mostra, aí há uma pessoa inteligente, que ela tem controle sobre as emoções dela. Ela tem total controle sobre as emoções, sobre o que está acontecendo ao redor dela. Quando o Senhor passou e falou com Pedro e os filhos de Zebedeu, e os chamou, Pedro estava com a rede, com as redes nas mãos, e os filhos de Zebedeu um barco. E a Bíblia diz que aquilo entrou de tal maneira,
que Pedro largou as redes e eles largaram o barco, o pai, e seguiram Jesus. E foram embora. Agora, Eliseu é um homem de uma foi um homem de uma coragem, de uma força, de uma determinação, uma capacidade de decidir a vida impressionante. Impressionante a força desse homem em tomar a decisão da vida dele. Quando Elias lançou o Espírito sobre ele, ele correu até o Elias e disse: deixa eu só ir beijar meus pais e despedir. Quando ele diz isso, então você percebe que ele era um homem que tinha uma família e que era um povo unido, amorosos uns com os outros. Porque senão eu não usaria a expressão: deixa eu ir beijar os meus pais. Então, eles eram carinhosos, tinham o hábito de serem carinhosos um com o outro, cada um. Ele tinha uma família. E parece, deixa bem claro, que eles viviam muito bem. Então, o Eliseu não saiu daqui porque ele estava com problema na família. O Eliseu não era um homem com a mão na frente e outra atrás. Ele tinha bois, ele tinha um equipamento de arar, e se ele tinha isso é porque ele tinha uma terra também. Então ele tinha uma terra, ele tinha um equipamento de arar, ele tinha bois. Então nós não estamos falando de alguém aqui que não tinha uma vida estabelecida, ele tinha. Mas quando o Espírito foi lançado sobre ele, aquilo tocou, mudou algo dentro dele. E ele viu, naquele chamado, algo muito superior ao que ele tinha. Ele tinha uma vida. Mas ali ele conseguiu ver algo muito maior. Muito maior. Aquela vida seria aquilo ali. É o que ele ia viver. Ia continuar seguindo. Mas quando o Espírito foi lançado sobre ele, ele desejou seguir Elias. Possivelmente ele já conhecia sobre Elias e ele tinha uma admiração por Elias. Elias é um homem surpreendente. Realizou grandes feitos. Deus fez muita coisa por ele. E aquilo ele desejou. O Espírito foi lançado e ele absorveu. E ele fez uma coisa que muita gente até hoje não fez. Ele fez no dia. Ele tomou a decisão da vida dele para não ter volta mais. Ele matou os bois, ele queimou o equipamento de arar, ele deu aquela carne ao povo e ele foi e seguiu Elias. Ele queimou tudo que representava o seu passado e uma possível volta. Inteligente ele. Porque, o que eu acabei de ler para você? Se eles tivessem pensado, parado para ficar pensando na terra, no passado, teria encontrado oportunidade para voltar. Isso é com todo mundo. Se você começa a pensar, e a pensar, e a pensar, o passado, aquilo outro, logo você vai encontrar, porque o diabo vai ajudar nisso prontamente, um jeitinho para você retroceder. Eu já vi gente começar casado pensando no ex-namorado, na ex-namorada. Quantos casos que eu conheço? Mas é só pensar,
Logo arrumou um jeito de acabar com aquele casamento e ir atrás daquela situação, quebraram a cara, naturalmente. Porque o diabo dá força para a pessoa fazer e depois ele mesmo acusa e destrói. Eu já vi pessoas abandonarem uma situação abençoada de emprego com aquela nostalgia, aquelas ideias. Ah, aquilo que eu tinha ali no passado, aquilo que eu fiz ali no passado, abandonou um momento que ele estava crescendo, que estava prosperando, porque a cabecinha já foi lá atrás. E se você começar a pensar, você vai encontrar oportunidade para voltar. Você vai encontrar. E o Eliseu fez a coisa certa. Ele queimou aquilo que a gente fala de pontes com o passado. Ele queimou. Porque ele estava entrando... Ele estava começando uma nova vida, ia ser bem, completamente diferente do que ele estava vivendo. Completamente. Mudança de ciclo total. E ele teria que enfrentar desafios. E todo mundo, quando começa a enfrentar desafios, dificuldades, pode ser que tenha um momento em que ele se sinta muito abatido e comece a olhar. Eu tinha isso, era assim, era que. Ah, eu acho que eu não vou aguentar isso aqui, não. Eu vou voltar. Quantos que já fizeram isso? Quando ele tinha tudo para ir em frente. Ah, mas está muito difícil isso aqui. Não, está muito difícil, tá, não dá isso aqui, não. Eu vou parar com isso aqui. Agora, o Eliseu sabia que ele teria desafios. Porque o que ele ia viver. Era só saber o que o Elias já tinha vivido, daria para imaginar o que ele também iria viver. Não seria diferente. Seria bastante desafiadora aquela escolha, aquela mudança na vida dele. Então ele queimou tudo que poderia remeter ao passado e dar a ele alguma ideia, algum pensamento de retroceder. De voltar. Porque esse tem sido o maior problema de muitas pessoas. Quando elas estão lá, elas já foram, caminharam tanto, já estão mais próximas da vitória do que nunca. Aí elas se encontram em aperto. Porque nós temos as batalhas, os momentos que são difíceis. E aí a ideia já começa. O capeta começa a dar ideias e ele já começa. É um cansaço, é uma decepção, algo aqui. Acho que é melhor voltar. E assim você abre o leque, pega N exemplos aí. É melhor voltar. O Eliseu nos dá uma lição de vida. Ele queimou tudo que ele tinha naquele lugar. Tudo. Ele apagou aquela vida. Ele eliminou para começar uma nova vida. E isso não é possível. Começar uma nova vida com uma velha totalmente viva e ativa. Não tem como. Não vai dar certo. E quando ele fez essa escolha, fez a escolha certa, porque ele sabia que aquela escolha, o início seria bastante desafiador, porque ele era dono do nariz dele. Ele era dono do negócio dele, tinha sua terrinha, suas parelhas de boi, seus equipamentos de ará e etc. Agora ele ia auxiliar o Elias vivendo ali pela fé. Seria fácil isso? Não. Mas ele estava plantando em algo novo que ele sabia que era infinitamente superior à vidinha que ele tinha ali. E Deus fez tanto na vida de Eliseu
Porque mesmo depois de morto, os ossos de Eliseu ainda tinham segurado em unção. Que numa ocasião jogaram um morto, e esse morto caiu na cova do Eliseu, e quando tocou nos ossos dele, o morto ressuscitou. Você vê quanta unção esse homem tinha, que até os ossos dele segurou unção. Então Deus fez desse homem um homem incrível. O que ele viveu com Deus, o que ele realizou, como Deus pôde usá-lo. Então ele trocou algo, era estável, sua vidinha, etc, tal, mas por algo infinitamente superior. Só que era desafiador. Todo aquele início não seria fácil. De jeito nenhum. Mas são escolhas. Ele escolheu bem. Mas esse homem já saiu provando que ele era a pessoa certa a suceder o Elias. Porque a atitude dele, a maturidade que ele teve, a capacidade de absorver o Espírito. Como eu disse no início da palavra, muitas pessoas já ouviram diversas vezes o que elas devem fazer e até hoje elas não absorveram, não colocaram em prática. Até hoje. Muitos até hoje não queimaram as pontes com o passado. Não queimaram a sua velha vida. Até hoje. Não tem como uma pessoa casar e manter uma vida de solteiro. Não vai dar certo esse casamento. Todos os casamentos que eu já peguei, que casaram e aí continuavam o rapaz mantendo amizade com as suas colegas antigas, a moça com seus amigos, era briga na certa. Ciúmes, confusão. Ele queria manter a mesma rotina de solteiro. Deu errado. Quantos que não separaram? Quantos que se arrebentaram por causa disso? Quantas vezes é trágico, mas acaba sendo cômico. A gente às vezes acaba rindo dessas coisas. Não tem como não rir. Às vezes você vê um casal, um olha para o outro. O amor é tão grande que é uma coisa incrível, é lindo, maravilhoso. 2 meses casado, já está um arrebentado daqui, outro dali. Uma coisa absurda. Cadê tudo aquilo? Mas é, porque aquilo naquele momento, te amo. É que lindeza, que maravilha, que coisa linda. Só que aí não quer queimar as pontes que eu passei. Não quer deixar a vida de solteiro. Eu quero estar casado, mas quero continuar vivendo como solteiro. Quero manter as mesmas amizades, o mesmo estilo de vida, a mesma coisa. Vai dar tudo errado mesmo. Tudo errado. De vez em quando vai parar alguém no pronto-socorro, porque aí, aonde não há Deus, não há equilíbrio. Entendeu? Não tem Deus, não tem temor, não tem maturidade. Não usa a cabeça para focar. Peraí, o que você quer da vida? Você quer ser solteiro ou quer ser casado? O que você quer? Você quer o mundo ou você quer Deus? Você quer a liberdade ilusória do mundo? Ou você quer uma segurança, uma vida garantida de vitórias com Deus? O que você quer? Não dá para ter as duas coisas. Não dá. Não dá. Aí hoje no mundo tem se prega uma mentira que a pessoa pode, ela pode fazer o que ela quiser, ela vai aqui, vai, e as pessoas estão arrebentadas. Não pode. Você pode fazer o que quiser da tua vida. Eles colocam diante de ti o bem e o mal, a bênção e a maldição, a vida e a morte. Escolhe, pois. A pessoa pode fazer o que ela quiser. Agora, ter sucesso, felicidade é outra história. Era outra história. Não tem como. Isso é impossível. Não tem. Ou você é de Deus ou você é do mundo, é do capeta. Não tem como. Ou você está casado ou você é solteiro. Ou você é da verdade ou você é do engano. A Bíblia
exata, não tem meio termo com a Bíblia. Com Deus não tem. Ou você é santo ou é impuro, diz a Bíblia. Não tem meio santo, nem meio impuro. Ou é santo ou é impuro. Não tem mais ou menos. Ou você vive para Deus, ou você não está vivendo para Deus. Se até hoje você não queimou tudo aquilo que representa a sua velha vida, se você não tirou da tua vida, você ainda está lá. O Eliseu ia começar uma nova vida. E antes dele ir seguir Elias, ele queimou tudo que representava a velha vida. Tudo. E isso o povo de Deus tem que entender. Há amizades que não são mais para nós. Não é, não funciona. A luz não dá com as trevas, não vai dar certo. Não dá. Há tipos de, há lugares que não é para um cristão estar. Não é. Não é. Eu já vi gente em cerimônia de casamento já iniciar errado. Uma vez vieram falar para mim assim, perguntar para mim, visto nós vamos fazer, mas nós temos muitos parentes ímpios. Como é que faz de não servir bebida? Eu disse, casamento é dos seus filhos, a vida é sua, as pessoas é que são convidadas e elas devem se adequar ao seu estilo de vida ali. Então você é um cristão, você não bebe, não cai bem, não vai ser bacana. Bom, naquela de agradar todo mundo, fizeram. O que que aconteceu? Já na cerimônia, um bebeu demais, fez besteira na festa, o outro foi tentar segurar, brigou. Enfim, vários foram parar na delegacia, num dia de casamento. De crente! Entendeu? Mas estava tudo quente naquele dia. Mas o dia do meu... Por quê? Por quê? Depois, na época eu ainda tinha mais tempo, eu atendia. E a gente precisa falar com a bispa. Eu falei, não, tem nada que falar comigo. Porque, e agora? Começou mal, não. Começou mal, você sabia o que fazer. Mas quer agradar todo mundo, filho. Eu falei, não atendo, não. Mas a gente antiga na igreja, falei, por isso mesmo, tá? É macaco velho, sabe bem o que fazer. Tem muita gente aí que está chegando agora e eu não vou tirar o meu tempo de quem está precisando. Isso aí sabe muito bem o que fazer. Mesmo porque eu aí ensinei antes. Agora quer ir lá fazer besteira, eu não tenho nada a ver com isso. Tanto é que eu era convidadíssima aí. Eu disse, não, primeiro que eu não vou mesmo, é muito difícil para mim. Não, eu não vou, se eu for em um, eu vou ter que ir em todos. Eu não sou capaz de estar em vários lugares ao mesmo tempo e eu sei que eu não vou conseguir cumprir. Então, já não assumo. Quanto mais num ambiente que eu sei que vai me desagradar, não faz parte do meu estilo de vida. Eu sou contra, porque eu aprendi com Deus. A luz não dá com as trevas. Eu não estou preocupada com o que o fulano vai fazer, vai achar. Eu tenho um estilo de vida, ninguém é obrigado a estar na minha casa, mas se ele vir na minha casa, ele vai ter que ser reverente ao meu sistema. Ninguém é obrigado a ir no casamento de um filho meu, mas se ele for, tem que ir ciente que lá não vai ter aquilo que tem em todos os lugares aí que acham comum, não vai ter, ué. Porque não é assim que eu aprendi com Deus. Mas muitos cristãos não entenderam essas coisas ainda. Muitos não entenderam. Então, a pessoa quer agradar, ele não quer agradar, como diz a Bíblia, a Deus. Ele quer estar bem com todo mundo.
Ele não consegue cortar vínculos que não são bons para ele. Ele não consegue tirar do caminho dele coisas que ele sabe que não são boas. E que só prejudicam. Não vai dar certo. Não vai. De jeito nenhum. Então, às vezes não entra na cabeça de algumas pessoas porque muitas coisas não estão caminhando bem. Até hoje muitos não queimaram as pontes com o passado, com a sua velha vida, com o seu velho sistema. Ele quer viver coisas em Deus, mas ele não quer abrir mão da sua velha vida. Isso não é possível, minha gente. Isso não é possível, esquece. Pode acreditar. Se continuar insistindo nisso, é para quebrar a cara. Não dá certo. Ou você é de Deus ou você não é. O Eliseu deu uma prova aqui. Ele falou, deixa eu ir lá despedir dos meus pais. Despediu dos pais, beijou os pais, carinhoso com os pais, queimou tudo que representava aquela vida, pegou agora, zerou a vida dele aqui e foi seguir o Elias e começar uma nova vida. Se você não zera a sua vida para começar uma nova vida com Deus, você não vai construir uma nova vida com Deus. Uma vida de paz, uma vida de vitórias, uma vida de conquistas. Não vai. Não vai. É igual, eu falo sempre, às vezes eu encontro, principalmente as moças, elas querem um companheiro. Mas elas, todo moço que encontra, ainda transa com o rapaz. Gente, se você continua fazendo a mesma coisa que você fazia antes, vai continuar se decepcionando emocionalmente, sentimentalmente, não vai construir uma vida nova, porque Deus não vai abençoar. Deus não vai abençoar. Não vai funcionar. Não tem como. Isso aqui eu já contei várias histórias para você, de moças chegarem para mim e dizer, mas minha vida sentimental não vai. Mas é assim, primeira semana de namoro já está indo para a cama com o rapaz. Esquece, Deus não está nisso, isso é maldito. Querendo as pessoas acreditarem sim ou não é bíblico, sexo fora do casamento é maldito. O mundo pode elogiar, aplaudir, a Bíblia diz é maldito. É maldito. É maldito. Não vai funcionar. Esse relacionamento já começou mal, vai dar errado, vai acabar, como todos. É muito difícil um que eu não conheci. Se chegou a um casamento, a maioria não deram certo. Ou viveram uma vida de tribulações, sempre uma vida desajustada. Tiveram que mudar, quebrar aquilo em Deus para acertar as coisas. Não funciona. Então, quando eu falo, não é, às vezes tem aqueles que, principalmente os mundanos, né? A gente fala isso, como eu disse outro dia, isso é a sessão da tarde. Isso é obsoleto, isso é coisa velha. Isso que você está falando não tem sentido. Biblicamente é assim. E o povo de Deus, você quer uma vida de vitórias, você quer morar no céu, você quer ser honrado, tudo que você fizer na tua vida seja abençoado, cuidado, avalizado por Deus, entra na bênção. Eliseu mostra para nós, para eu começar uma vida nova, eu zerei a minha vida velha. Ele queimou, ele foi extremo, ele foi radical. Ele foi lá, queimou, matou os bois, queimou os equipamentos de arar, assou a canela pro povo, foi embora. Pronto, acabou, não tem mais nada aqui. Mais nada. Então, se você ainda tem vínculos, você tem alianças, você tem alguma coisa com o passado, com a sua velha vida, tem que ser cortado, porque talvez isso está te prejudicando. Está prejudicando. Não vai funcionar. Não vai mesmo. E aí eu posso dar, assim, vários exemplos para você.
Mas não preciso, você é só entrar aqui, ó. O que que é velho? O que que é da minha vida velha? Eu não posso trazer para a minha vida nova. Porque isso aqui não contraria a Deus, então não pode estar aqui comigo. Eliseu construiu uma vida incrível. Mas ele começou certo. Ele zerou. E você vê que ele absorveu. Lançou a capa sobre ele, ele pegou. Ele pegou o espírito do que ele tinha que fazer. E muitos, apesar do Senhor ter lançado a capa sobre ele não sei nem quantas vezes, ele não pega o espírito. Sai daqui, fala do mesmo jeito, faz do mesmo jeito, continua agindo da mesma maneira. E eu quero que você tenha vitórias e Deus infinitamente mais. O que eu mais desejo, o que eu oro, é para as pessoas que vêm até nós sejam abençoadas. E a minha vida é orar para que o povo que Deus me deu para cuidar seja um povo abençoado. Mas você precisa entender que há coisas que você precisa fazer para que a tua vida caminhe na direção certa. Senão não vai. Não vai. Você tem que colocar ali como um princípio. Peraí, isso aqui é antibíblico, isso contraria a Deus, então eu vou tirar da minha vida. Isso aqui eu fazia, era costume meu da minha velha vida. Agora na minha nova vida eu vou queimar, isso não pode mais me acompanhar. Eu vou seguir. Ele passou a seguir o Eliseu e no final a vida desse homem no geral foi uma vida muito bem sucedida, de batalhas, mas bem sucedida. Muito bem sucedida. Ele foi um homem usadíssimo por Deus, um instrumento incrível nas mãos de Deus. Mas você vê que ele fez certo, coisa que muitos ainda não fizeram. Queimou, zerou a vida e vamos seguir. E isso você pode abrir para o seu temperamento, para o seu estilo de vida, o seu jeito de agir, a velha fé, várias, tudo é velho. Coisa que não te ajudou em nada, não acrescentou, não tem respaldo bíblico. Queima isso, elimina, deixa isso no passado. Quer começar uma vida nova? Queima tudo que representa a velha vida. Pensa nisso. Eliseu pegou rápido, na hora, o espírito. Se você ainda não pegou, pega hoje. Porque, acredite, Deus vai te honrar. Tem um monte de gente aí que não tem vergonha nenhuma de levantar a bandeira e se orgulha de ser, de fazer coisas que são abomináveis a Deus. E muitas vezes eu vejo que o povo de Deus tem vergonha até de se assumir como um cristão. Como alguém que vai contra tudo, aí, tudo isso que está aí fora. A televisão, as novelas exaltam só a traição, a fornicação, estimulam os nossos jovens de 13, 14 anos a iniciarem vida sexual. Está incutindo na cabeça das meninas que elas se sintam envergonhadas em serem virgens. A maioria das meninas estão perdendo a virgindade com quem elas nem sabem o nome em qualquer canto. E isso significa fazer uma aliança de sangue com alguém que ela nem sabe quem é. Porque é vergonhoso dizer eu ainda sou virgem. É vergonhoso. Eu tenho as amigas todas, você é virgem? Ah, não acredito, tem vergonha. Bonito é não ser. E a Bíblia exalta a virgindade. A Bíblia exalta. É honroso. E pessoas que pensam, têm personalidade, se assumem em Deus, diz: eu sou contra isso. A Bíblia condena. E não discuto isso. Está feliz do teu jeito? Problema seu. Eu estou do meu, respeito o teu, você respeita o meu jeito de ser.
essa é a minha fé. Não discuto isso. E não aceito. Assim tem que ser o cristão. Eu não aceito. Isso aqui para mim eu não aceito. Então não vamos nem tocar no assunto. Isso não é para mim. Não é? Você, a pessoa que teme a Deus, ela se orgulha de viver em santidade. Ela se orgulha de ser diferente. Mas quem não tem o Espírito de Deus se sente constrangido ainda, incomodado, gagueja quando vai falar alguma coisa. Tem medo de assumir uma postura e dizer, não, eu sou diferente mesmo. Eu não penso assim, eu não ajo assim, isso não é para mim. Então, nós hoje temos uma lição de uma atitude extremamente forte e corajosa, ousada. Esse homem, quando decidiu, bebeu daquele espírito. Ele tomou uma decisão na vida dele. E ali ele tomou de tal maneira que ele decidiu, é sem volta. Foi lá, queimou tudo, é sem volta. Não há mais possibilidade de eu voltar. Eu vou acabar com qualquer possibilidade. Aí quando eu enfrentar meus desafios, eu sei, não tem mais nada para mim aqui. Eu tenho que enfrentar e eu vou seguir. Não tem volta. Esse é um caminho sem volta. E deveria ser na vida de todas as pessoas que passam a andar com Cristo. Eu passei a estar com Jesus, não tem volta. Agora é com Cristo até o fim. Em nome de Jesus. Coloque-se em pé, por gentileza.